chegamos no aeroporto aqui com minha tia. Olha, chegamos aqui, já vamos fazer o check-in da mala, né? Vamos lá, pronto. Quando eu estiver terminando aqui, eu gravo pra vocês. Check-in. E estamos só esperando a hora do voo. E minha tia olha pra cá, né? Minha mãe. Pra fazer comprar uma água, porque minha mãe já vai tomar um remédio, porque ela tá enjoada já. Eu tô comendo bombom, né? Como vocês podem ver, porque eu já tô enjoado só de ter andado no carro, meu Deus. Comendo, tô, né? Mas, ok. E eu tô relendo, gente, tá todo mundo olhando. Pera. E é só esperar agora a hora do voo. Vamos esperar. E tá aqui meu pai. Opa, tudo bom? Tá filmando? Tô. Quanto? 4. E agora a gente vai esperar a hora do voo. E é isso. Filha do avião. Já chegar em Fortaleza. É, já. Eu tô aqui. Eu tô gravando. Ai, meu Deus. E aí? Agora? Meu coração. Vamos lá, né? Não sabe, né? Ai, meu Deus. Meu coração. Vamos lá. Ai, meu Deus. Avião. Ai, que medo. Já mostrei, pai. Estamos entrando. Pode gravar? Estamos entrando, gente. Todo mundo quase dentro. Daqui a pouco nós dentro. Pera, eu vou só parar de gravar. Entrei. Mãe, qual é, mãe? Senhoras e senhores, uma boa tarde. Sejam bem-vindos ao voo 5652 com destino à cidade de... O nome dela é... Kéfera. É porque eu gosto da Kéfera, entendeu? Aí eu botei o nome da Kéfera na minha boneca. Legal, né? Ai, meu...